Salve galera, beleza? Vamos lá, como retirar o forro do Gol G3 traseiro? Lembrando que o traseiro e o dianteiro é o mesmo procedimento, ok? É os mesmos parafusos, é o mesmo jeito, certo? Só mudou o formato da porta, beleza? Então vamos lá. Primeira coisa aqui é o parafuso que tem aqui na maçaneta, certo? Não vou mostrar que ele tá na cara, não tem precisão de mostrar. Olha, vou lá, tiro ele, certo? Costuma ser você bambear ele e ele ficar lá, deixa ele quieto, na hora que você tirar o forro ele cai, certo? Aqui dentro tem dois parafusos também, todos três parafusos aqui de cima são Phillips, de baixo costuma ser Torx ou Phillips, depende da de quem mexeu pela última vez. Ó, vou tirar os três parafusos, embaixo eu tenho dois. Nesse caso aqui são Phillips. Vou retirar os dois. Certo? Vou deixar o parafuso no chão aqui pra gente contar os parafusos, quantidade de parafusos. Beleza? Beleza. Dois parafusos ali, os dois tá aqui e os dois tá aqui. Na hora que eu tirar, ele vai cair. Aqui, o forro de trás, eu tenho que desenroscar isso aqui, ó. Já o da frente eu não preciso, eu saco o forro e ele fica no lugar. Mas o de trás eu preciso, ó. Eu desenrosco ele todo, tiro ele, ponho ele aqui. Beleza? Agora vamos lá na maçaneta. A maçaneta, pra mim tirar do sistema da G3, é só eu fazer assim, ó. Coloco o dedo atrás. Ó, coloco o dedo atrás. Empurro essa arruela aqui, ó, essa arruela pra cima. Vou trocar aqui o dedo, ó. Pronto. Aí eu saco ela. Pra mim colocar do mesmo jeito, ó. Eu vou colocar ela, coloco ela, ó, e aperto pra baixo. Pronto, ó. Certo? Tirar novamente, ó. Coloco o dedo atrás, empurro ela pra cima e pronto. Tá retirada, ok? Retirados, vou lá embaixo, ó. Puxo um pouquinho o forro, coloco a minha mão embaixo, ó, vem puxando, de 20 em 20 centímetros, 15 em 15 centímetros, ó. Puxo ele pra cima, desloco ele, os parafusos aqui vão cair, ó, esse já caiu, ó, tirei, de cá, ó, todos dois, tá aqui embaixo. Agora, aqui, entrar, deixa eu ver se eu consigo virar ele aqui, olha, aqui eu vou puxar pra fora, certo? Ela tem uma travinha. Vou puxar o cabo de cá. Pra mim colocar, coloco o ganchinho, puxo o cabo pra trás, coloco ele no corte do plástico, ó, coloco ele no corte do plástico, empurro ele pra frente e travo ele, ok? Pra tirar, puxo ele pra cima, puxo ele pra trás, puxo e tiro o corpo. Forro de porta G3 retirado, ok?